Você tá com esse aqui, ó, tem que pegar novinho. Ele acostuma com você. Mas pequenininho dá pra mexer. Não dá pra mexer. Você acostuma com a pessoa, ó. Pega o copo aí. Não, aqui, ó. Já acabou, Daniel. Já acabou o seu copo aí. Ele pegou outro lá. Quando você voltar, você pega outro. Que eu tinha deixado lá, foi pra roupa, pra tu ficar aí, ó. Não dá aqui, ó. Assim, ó. Assim, ó. Percebeu que tomava ele? Você é o mais fomeado, né, meu filho? Tá grávida, parece? É massa, lá o que pegar ele, e o bora meu. E? Tá porque pegar, entendeu? Bora lá pra piscina. Vem, gente. Vem.